Você achou que eu não estaria aqui, né? React do teto no ato em volta, menor. Cola com nós. Já vão virar o bagulho aqui que não tem nem. Ô, oh, quiser o React, chama aí, ó. Primeiro link na descrição. Calma. Antes de começar com o vídeo, rapaziada, se você quer divulgar o maior canal de trap do Brasil, que é o canal Marcos Dantas, agora você pode ir direto no meu site, marcosdantas.com, e contratar o seu React, sua história, sua divulgação no Insta, divulgação em vídeos aqui no canal e várias outras paradas. Então, se você quer divulgar com a gente, o site é o primeiro link na descrição, marcosdantas.com. Não deixe de divulgar no maior canal de trap do Brasil. Tem tudo lá, você pode fechar pelo site. E, mano, o bagulho é top demais. Dê um up aí no seu trabalho com preço acessível e da hora pra todos vocês participarem aí das nossas divulgações. Aqui, ó, primeiro link na descrição, marcosdantas.com. Acho que mais treta ainda foi uma baseada. Ah, bebendo suco do lado. Tá ligado que o menor ia reagir, né? Bagulho de prévia aí, para com isso aí, tá ligado? Esse bagulho aí é foda. Vamos parar com essa porra aí, mano, tá ligado? Isso aqui vai ser sem um. Como é o nome do bagulho, mano? Como é que chama? Explifância, né? Sem explifada nesse. Só Black Clouds. Vamos ver o que ele vai falar aí. Será que ele vai falar do bagulho? Que é React na íntegra. Que isso, mano? Não tô ligado. Que onda é essa, Lu? Caô. Tá de caosada, velho. Mano, odeio lavar louça, velho. Nossa, viado. Os caras tá ligado aí, quem tá ligado aqui na estrela que mora comigo lá em casa aí. Porra, o Brega Gold, mano. Meu Deus, isso chegou até aqui. O ata em volta do teto, caralho, tem pouco que eu não reajo, mano. Tô interagindo com o geral nos comentários. Quem é Vanessa? Porra, não tem essa Vanessa aí, não existe não, mano. Foi só um... Uma palavra. Quem que é Fernanda também? Tá ligado? Esse estarei do momento, mas não tinha Vanessa não. Fernanda 30 pra o baseado. 70-30, sem dúvida. O que o teto não vive sem? Caralho. Ganja, pra caralho. Ganja não pode faltar, tá ligado? E um estúdio, mano. Sem estúdio não rola, tá ligado? Não consigo passar 2 dias sem gravar uma música, já começa a me tremer tudo assim, tá ligado? Tô morando, velho. Fiquei aqui 3 dias, tá ligado? Só nesses 3 dias, tá ligado? Tu viu tanto projeto que saiu, tipo, 5 projetos já, tá ligado? Na bala. E que aí, isso? Putz, pra fazer um som com certeza, mano. Eu odeio lavar louça, velho. Nossa, viado. Você é louco. Os caras tá ligado aí, quem tá ligado que vai estirar aqui e mora comigo lá em casa aí, tá ligado? Os caras sabem que eu odeio lavar louça. Não, mano, sempre o que seria? Da música, tá ligado? Sempre gostei da música. Mas se eu não fosse trap, eu seria cantor, com certeza. Tá ligado? Cantor até a morte. Pão com ovo ou feijão? Cuscuz com feijão, mano. Cuscuz com feijão. Isso é melhor, não tem como. Cuscuz com feijão é clássico, mano. Oh. Brega Gold, mano. Meu Deus. Isso chegou até aqui. Brega Gold é irado, mano. Tem que ser Brega Gold, com certeza. Brega Gold é. Nossa, o menor tá chapadaço. Da residência da gangue, tá ligado? Onde rola, mano? Tinha muita vontade, lançado. Ó. Oh. Pretona. Rodão. Tira a manha. Assim, Evoque mala. Evoque é meu próximo carro, tá pra quem não sabe, né? Maiorzão, fé. Sortear tudo. Cancún, mano. Já fui várias vezes. Ele pra Cancún. Mas eu quero, o Cancún é irado, tenho vontade. Pra caralho. Da hora, mano, foda. Música favorita? Savana, mano. Savana é meu samba preferido. Tem prêmio? Não tem. Ninguém nunca vai ver. É, ninguém nunca vai ver. Mas deixa essa parte aí sem saber, tá ligado? Ninguém nunca vai ver. Só eu vou falar o nome, Savana. É isso. Ah, vai sair um som dele então que chama Savana. Putz, mano. Aguarda aí Savana, hein? Quem tiver a prévia aí, não posta. Eu sou cagão pra essas coisas, mas da viúva, com certeza. Qualidade ou quantidade? Qualidade. Qualidade, sem dúvida. Meus pais, mano. Meus pais, sem dúvida. Meus pais são minha referência maiores. É louco, foda, mano. Então, mano, tipo, isso é muito louco. Isso pra mim foi um pouco
preocupante, tá ligado, no começo, porque, tipo, eu vi as paradas acontecendo e é como se tivesse acontecendo e não pudesse comemorar por aquilo, tá ligado? Caralho. Porra, as paradas que tava batendo não era oficial, tipo, não tem como bater no peito pra carregar esse mérito, tá ligado? Mas foi uma conquista muito foda pra mim, ver todo mundo me abraçando, me reconhecendo, tá ligado? Agora, tipo, porra, o teto, falou que chegava o teto, tá ligado? Todo mundo me abraça e pá. Isso é muito foda, mano. Você é louco. Uma conquista foda, independente da de hora. Todas as partes aí, tudo que rolou, tá ligado? Pô, minha maior vontade hoje é, tipo, pular, tá ligado, na galera, assim, eu quero sentir essa energia, tipo, tá ligado? Eu quero, na verdade, sentir a energia da galera que curte o som, tá ligado? Mas, pô, pular é muito chave, mano, muito doido, imagina, mergulhar de cabeçal no bagulho. Você é louco, foda, mano. Pô, minha música, só pra que o pessoal use minha música. Mesmo que foda, mano, a ideia dele ficou da hora demais no Ata e Volta. O nome do som é Bom Lugar, tá ligado? Bom Lugar. Um dia azul. Deve ir, graças a Deus. Por um bom tempo. Vamos soltar, filho. Vamos soltar as prêmias pra nós. Feat dos sonhos. Rod Rich, mano. Rod Rich é brabo. Putz. Saber que tudo que eu sempre quis, tá ligado? Tudo que eu planejei aconteceu muito antes do que eu esperava. Tá ligado? Foda. Toda essa parada que eu sempre quis na minha vida tá acontecendo agora e isso tá sendo muito foda pra mim, tá ligado? Fama ou dinheiro? Fama. Dinheiro, sem dúvida. Sem dúvida. É, da hora. Realização? Tocar na minha cidade, mano. Tocar na minha cidade, tipo, tá ligado? Vai ser um marco do caralho pra mim, mano, porque a cena de lá, tipo, porra, eu sou o estourei de lá, tá ligado? O artista é diferente, pá, nunca tinha acontecido, tá ligado? Esse marco vai ser muito f*** pra mim. Quero realizar. É louco, da hora. Sim, amigo, fé em Deus. Rola um show de resto? Não rola, por isso que eu quero que aconteça, tá ligado? Fazer um novo lá. Eu quero fazer acontecer, tá ligado? Fumando ganho todo dia, uma mansão, tá ligado? Beira da praia, com os irmãos, fazendo dinheiro, vivendo da vida que eu sempre quis, tá ligado? Isso é meu ódio, mano. Caralho, que foda, mano. Moleque sempre lembra das essências, né, pai? Lógico. Pô, mano, tem um filme que eu curto muito, tá ligado? Absurdamente. Que é Até o Último Homem. Esse filme é muito foda, eu acho a história do filme, o enredo, tudo. Eu já vi, já. Tá ligado? Tipo, tudo que acontece no filme eu acho muito irado. E não tô ligado, né? Não tá ligado nesse filme. Muito foda, depois assista, não falo nada, só pra vocês procurarem saber mesmo. Larica favorita. Açaí, velho. Açaí depois da chapada é muito bom, mano. Nunca só açaí. Tem que ter um salgado e depois o açaí, que é o doce, tá ligado? Tem que ter um salgado antes. Caralho! Pô, com mel é style. Foi irado essa vivência. Foi irado. Caralho! Uma mensagem pro Teto Futuro. O futuro é que ele seja um cara plantado, tá ligado? Independente de tudo. Que ele saiba passar pelas situações e absorver tudo. Tá ligado? Independente de tudo que já rolou, todas as dores, as feridas, tá ligado? Que supere isso e que isso siga normal, tá ligado? Na carreira, que eu possa absorver tudo. Da hora, mano. Caralho, velho. Eu teria abrido mais o olho no teto do passado, tá ligado? Muito mais. Teria sido muito mais cabelo com certas paradas, tá ligado? Sem dúvida. Ah, aprendizado, né, mano? No bolso e na estante, tá ligado? Tem que ser nos dois, né? Do bolso e na estante. Tem uma loja no bolso e da estante tem que estar lá, tá ligado? Muitas, mano. Muitas coisas, tá ligado? O principal dela é a família, mano. O principal de todas é a família. Nikezada, sem dúvidas. Nikezada sempre no pé. Tem várias manos, mano, que eu gosto de que eu me inspiro e que ajuda. Tô interagindo em geral nos comentários também. É a minha forma de me vestir. Mas o NBA Boy, tá ligado? Pra mim, os caras mais bravos. Assim, NBA é brabo mesmo. Que eu curto, tá ligado? Ah! Derrela até dormir, velho. Dormir é bom. Putz, a parte mais difícil pra mim, sem dúvida, foi a relação com as pessoas da minha vida, tá ligado? Fora teto da minha vida pessoal. Tipo, porra, visão. Eu odeio, tipo, invasão de privacidade, tá ligado?
isso sempre gera, junto com a fama, sempre gera junto com o reconhecimento. E eu não gosto quando, por exemplo, divulgo minha família, isso é foda, tá ligado? Isso me deixa um pouco chateado, mano, porque eu não peço pra que isso aconteça, tá ligado? Ixi, aí é brabo. Eu não sei respeitar essa memória dos mano. Mas a pior parte pra mim é só essa, mano. O resto, tipo, tudo é de boa, agora sempre me recebe bem, eu fico feliz. Da hora. Pô, a melhor parte é, tipo, véi, tipo, todo canto que você vai, tá ligado? Tem alguém lá, mano, tá ligado? Tipo, aí isso é da hora. Quem você é, que curte seu som, que ele parabeniza, tá ligado? Isso é muito, muito foda pra mim. Vale muito mais que o dinheiro essa parada, tá ligado? Isso é muito foda. As próximas músicas serão prévia? Provavelmente não. Não, o bagulho é certinho, mano. Bagulho de prévia aí, para com isso aí, tá ligado? Esse bagulho aí é foda. Vamos parar com essa porra aí, mano, tá ligado? Quando saíram? Então, mano, depois do lançamento do M4, a gente, como já falamos na live, tá ligado? Vamos chegar com o projeto das vazadas, que é os sons que a gente já tá na pista, através das paradas que foi vazada, mas que vai vir com uma cara diferente, com uma nova evolução, tá ligado? Da hora. Vai curtir muito isso. Então esse é o próximo projeto. Que foda, mano. Nem vai falar. A gente tá com plano de lançar no dia 20. Ua! Que isso, pode crer. É isso, filhinho! Vou até comentar aqui, acabou. É isso, mano. Vamos comentar pra vocês aí o que, que a gente achou do Ata e Volta do Teto. Família de céu, tá ligado? Vou até virar aqui o bagulho que a luz ficou até da derrada. Tem base? Aqui não é bom mesmo. Ô, vamos comentar pra vocês aí o que, que a gente achou, tá ligado? Do Ata e Volta do Teto. Vocês pediram muito pra comentar, pra reagir sobre isso. Saiu agora 3 horas, a gente reagiu, então vai sair agora. Mano, bastante coisa, achei um dos Ata e Volta mais completo de todos. Eles usam muitas perguntas aleatórias e coisas tipo pra criar uma interação, mas também nesse perguntou bastante coisa sobre a carreira do artista. Então, vou até comentar aqui. Já no canal. 10 minutos, hein? Quero ver vocês comentando que veio do vídeo. Quero ver, hein? E é isso, mano. Você é louco, um dos Ata e Volta mais completo. Curti pra caramba, principalmente essa interação aí que a gente teve na livezinha aqui do lado, né, mano? E tudo mais. E é isso. O Ata e Volta do Teto, muita pergunta interessante. Comenta aqui embaixo o que você achou. Quero saber a sua opinião, então já comenta aqui. Demorou? Mas é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, já tá ligado. Já se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber as notificações. Se quiser comprar o seu react, seu story, sua divulgação e divulgar no maior canal de trap do Brasil, que é o canal Marco dos Anjos, chama lá no e-mail, marcosanjoscontato@gmail.com. E na verdade tem o site, tem e-mail, né? marcosanjos.com. Você pode chamar o que você achar melhor, tá ligado? E é isso. Então é nóis, tamo junto, até o próximo vídeo.